Bora na paleta? Pra onde? Pra Santo Antônio Além do Carmo. É um dos bairros mais antigos, mais charmosos aqui da nossa capital. E tá, ó, assim de opções variadas pra você conhecer como andando na paleta. Bora lá. Que nossa cidade é cheia de espaços culturais de lazer, não é mesmo? Agora deixa eu te falar, tem muita coisa que dá pra fazer, sabe como? Na paleta! E a ideia da pauta de hoje é mostrar um pedacinho de Salvador do seu jeito, no seu tempo e a pé. E o passeio de hoje é um dos bairros mais charmosos da capital baiana que eu amo, que é o Santo Antônio Além do Carmo. E para embarcar comigo nessa aventura, eu convidei a minha amiga Débora, que vai paletar junto comigo, tirar várias fotos, e eu quero te convidar para embarcar nessa aventura você também. Vem comigo! Olha, este bairro desperta paixões e mais parece uma cidadezinha de interior, com direito a praça, coreto, igreja em homenagem ao santo que batiza o bairro e muita história para contar. E o nosso passeio começa no Museu do Mar, que ocupa um lindo casarão amarelo de 3 andares. Aqui são guardadas relíquias adquiridas pelo velejador Aleixo Belove durante suas 5 viagens ao redor do mundo, sendo 3 delas sozinho, acreditam, no veleiro Três Marias, embarcação que foi construída pelo próprio comandante em 1976. Pois é, se você está procurando um programa para fazer com toda a família, corre aqui no Museu do Mar e mergulhe em um oceano de conhecimento. Vale a pena conferir. Mas o nosso passeio no coração do centro histórico não para por aí, viu? Vale a pena bater perna e descobrir novas portinhas. Muitas delas nos levam a grandes acervos. E que tal garimpar e montar um look no precinho, hein? Ah, e por falar em garimpo, chegamos no Cabral Descobertas. Gente, um lugar curioso e cheio de achados. Aqui se garimpa mais do que arte e antiguidades. Então visite o espaço e mire nas descobertas. E continuamos na paleta para curtir todo o charme desse bairro antigo, na maior calma e em boa companhia, é claro. E as fotos ficaram incríveis. Afinal, tem que registrar tudo, né? E você sabia que o Oratório da Cruz do Pascoal é considerado um dos mais antigos monumentos da capital baiana? Pois é, ele foi erguido em 1743. Ele está localizado no encontro de 3 ruas, do Carmo, direita do Santo Antônio e dos Marchantes, e foi tombado por sua importância cultural. O oratório é revestido por azulejos portugueses do século XVIII, destinada ao culto à Nossa Senhora do Pilar. Santo Antônio é cultura, hein? Mas tá na hora de fazer uma parada e vamos fazer um lanchinho caprichado. Por trás dos casarões coloniais de Santo Antônio, encontramos diversos restaurantes e lanchonetes, onde é possível saborear e se divertir muito. Olha só que ambiente lindo, rústico e diferenciado do jeitinho que eu amo. Uma delícia de lugar. Gente, aqui no centro é tudo pertinho. A gente estava no Santo Antônio, agora chegamos no Carmo e logo ali, ó, é o Pelourinho. Essa aqui é a Igreja do Passo, localizada teoricamente onde o Pelourinho e o Carmo se encontram. A Igreja do Passo ficou conhecida mundialmente após ter as escadarias de acesso como o principal cenário do filme O Pagador de Promessas. Já assistiram? E você?
Você sabia que dá para subir a Torre da Igreja e ver boa parte do Centro Histórico e a Baía de Todos os Santos de lá? É claro que a gente foi lá conferir. Gente, olha só que legal. A visita é aberta ao público. E daqui é possível ver o Elevador Lacerda, o Pelourinho, as igrejas do Carmo, Boqueirão e Santo Antônio. Além de uma visão ampla para a Baía de Todos os Santos, galera. O pôr do sol visto daqui é algo realmente abençoado. Eu fiquei emocionada. Mas vale muito a pena você contemplar. Galera, eu espero que vocês tenham gostado do Na Paleta de hoje, em ter conhecido mais um pouco desse pedacinho charmoso de Salvador que eu amo. Mas não fique triste não, viu? Vem Na Paleta redescobrir outros bairros da capital baiana juntinho comigo. Eu espero você. Um beijo!